Em nome de Desmantelo Produções, Top da Rochada, vamos! Vai, meu DJ! É o novo hit do verão do tio! Chama a cremosa e vai só encaixando assim, ó. Sossega sua novinha que o tio já vem chegando, encaixando devagarzinho. Vem na minha só quicando. Tô louco de chiclete, tu vem com esse rabetão. Desbaratina qualquer um. Vem cremosa até o chão. Encaixando, encaixando, encaixando no rabetão. Encaixando, encaixando, encaixando até o chão. Encaixando, encaixando, encaixando no rabetão. Encaixando, encaixando, encaixou, bebê! Mas encaixou, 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 não para não. Encaixou, encaixou, na frente do paredão. Encaixou, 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 não para não. Encaixou, encaixou, na frente do paredão. Meu parceiro Wesley produz, Edon, Gabriel do Gravi. Chama o DJ, chama o parceiro Vinícius, toma, só assim, ó. Sossega sua novinha que o tio já vem chegando, encaixando devagarzinho. Vem na mira só picando. Tô louco de chiclete, tu vem com esse rabetão. Desbaratina qualquer um. Vem cremosa até o chão. Encaixando, encaixando, encaixando no rabetão. Encaixando, encaixando, encaixando até o chão. Encaixando, encaixando, encaixando no rabetão. Encaixando, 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 vai! Encaixou, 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 não para não. Encaixou, encaixou, na frente do paredão. Encaixou, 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 não para não. Encaixou, encaixou, na frente do paredão. Encaixando, bebê. Encaixando a cremosa, negão. Encaixa, meu dia! Sejam bem-vindos ao programa Noite do Tio! Rapaz, olha a gente aí agora com vinhetinha nova! O programa tá só começando! Em primeiro lugar, muito boa noite a você ligado aqui pela Rádio Cine TFM 87,9 de Angelim pra região, pro mundo! E pela Web Rádio Quinho Madeirada, é claro! O programa hoje foi um pouquinho nas... Começamos, né? Já na tora, um pouquinho nas carreiras. O microfone aqui deu um pequeno tilt. E rolando a música e eu começando a ajeitar aqui. Pessoal chegando no Instagram também agora aqui, ó. Estilo Sala de Beleza. Pessoal também chegando aqui pelo Instagram. A gente começou a live agora também aqui pelo Instagram. Sejam muito bem-vindos, você que tá curtindo pela Rádio CNT, pela Web Rádio Quinho Madeirada, pela live aqui no Instagram. A gente... Todas as quintas-feiras a gente tem esse encontro marcado aqui. Olha lá, meu parceiro Naldo Boy, Quebra Angulo e Região, tamo junto. Ah, meu Alagoas, que saudade de descer pra aí, hein? Cara, então, muito feliz, né? O programa só começando. E tem muita coisa bacana pra gente conversar hoje, tem muita coisa bacana. Eu tava olhando aqui o programa, tem muita coisa interessante pra gente bater um papo, pra gente conversar, ok? E o programa promete... Olá, menino de Souza. Vai a galera começando a chegar aqui. O programa promete bastante. Bom, em primeiro lugar, eu quero mandar um abraço pro meu parceiro Danilo Souza, né? A gente gravou a música. Olá, Val Vasconcelos também. Tá começando a chegar uma galera aqui pelo Instagram. Meu parceiro Danilo Souza, a gente gravou a música Só Linguadinha. Tá no meu canal do YouTube, beleza? Foi lançado ontem de meio-dia, já vai com mais de 100 visualizações. Aí foi rápido até. E vai correndo, e vai correndo, e a gente vai fazendo aí essa divulgação dessa música que por enquanto muito bacana, faixa teste, inclusive, né, por conta que a gente vai depois fazer todo o processo de gravação. Tem também uma parceria muito grande com a galera da equipe Os Caça-Farra de Correntes, meu parceiro Manuel também, tamo junto, galeraça aqui que ajuda a gente sempre, beleza? 8 horas, 6 minutos e a gente vai invadindo aqui a sua rádio ou seu celular, por onde você estiver escutando, também pelo Instagram aqui, pela live ao vivo, beleza? Bom, mano,
Olha lá, Camila Lima. Vamos, pessoal, chegando aqui pelo Instagram. Sejam todos bem-vindos. Quem entrar aqui pelo Instagram vai ganhando alô. Eu vou deixar o link fixado aqui, que eu tinha até esquecido de colocar. O programa começou hoje tão nas pressas por conta do bonitinho do microfone aqui, né? E depois foi que eu vim perceber que o erro era meu. Né? Mas tá aí, ó. Agora sim, pelo Instagram aqui, quem entrar aqui ao vivo pelo Instagram, já vai ver no link fixado, leva direto pra você escutar o programa aqui com música, negócio todo bonitinho aqui, beleza? É isso aí, bichão. Bom, 8 horas, 7 minutos. Eu não sei se meu parceiro Edson Play vem pra cá hoje. Eu deixei o espaço aberto pra ele vir bater um papo comigo sobre a questão da reunião que vai acontecer amanhã sobre a Associação dos Músicos. E é isso que a gente vai se apegar agora. Vamos lá, opinião do tio. Eu vou começar a bagaçar agora. Web Rádio Quinho Madeirada. Olha lá, pra quem ainda não tá, acho que no mundo de Nárnia, né, não sabe o que tá acontecendo, eu vou dizer agora. Olha só, acontece o seguinte. Houve um novo decreto, né, ao qual proibiu os eventos, né? Aí todo mundo já tá mais ou menos ciente do que tá acontecendo dentro desses últimos dias aqui no estado pernambucano. Só que o que é que aconteceu? O negócio um pouco deu uma intensificada agora. Eu vou só contar um caos aqui rapidinho, antes de eu entrar no assunto, só pra vocês terem noção de como isso atrapalha tudo. Hoje é aniversário da minha esposa, inclusive um beijo pra ela. Tá ali cozinhando ali um belo escondidinho pra gente comer daqui a pouco, né? Assistindo um filmezinho bacana, pá. E aí faltou manteiga em casa, né? Eu disse, não, vou no mercado comprar, tal. Estou eu indo em direção ao mercado, passo pelo meio da feira. Me deu um tilt na cabeça, que quando eu cheguei em casa, a primeira coisa que eu perguntei a ela, eu disse, hoje é sexta ou é sábado? Ela disse, é quinta ou é sexta? Né? Porque eu não fazia ideia, porque depois foi que eu vim me tocar que o decreto, ele faz com que todas as... esse novo, né, que veio mais um agora, dizendo que todas as funcionalidades, eu não sei se as essenciais ou não, foi esse único ponto que eu não tô batendo muito bem, mas todas as funcionalidades, sábado e domingo não podem funcionar. Olha que engraçado. Pedro Big Panda, tamo junto! Olha que engraçado. Só pra vocês terem uma ideia. Ah, então quer dizer que a doença se passa no sábado e no domingo, né? Quer dizer então que é isso, né? A doença no sábado e no domingo, ela se transmite. De segunda a sexta, não. Cada vez mais que vai vindo um decreto novo, alguma coisa nova, eu vou me perguntando quem é o cientista, quem é o gênio. Olha lá, eu quero que esse governador se... tá. Mas eu quero saber quem é o gênio, o cientista brilhante, né, o Einstein, do governo, que conseguiu compreender que no final de semana a doença se pega. Eu, por um lado, eu tento entender o que é que ele tá imaginando. Ele tá achando que as aglomerações acontecem muito no final de semana. Sendo que ele colocou uma das polícias pra poder fazer... como é que eu posso dizer? Pra fiscalizar sítios, né? Bares pequenos de sítios aí, cidades pequenas e região. Ele botou uma das polícias pra fiscalizar. E os números, na lógica dele, continuam aumentando. Engraçado que eu tava olhando uns vídeos ontem, inclusive eu até esqueci de mandar pro meu parceiro Zolinho, que ele pediu. E tinha uns vídeos ontem, bem engraçados, né? Dizendo que Pernambuco era um dos estados mais estáveis da doença. E comprova um pouco mais ainda quando ele vai falar da questão do... Eu tenho até um branco agora. Ah, lembrei. Quando ele vai falar da questão dos números de leitos. Só Pernambuco tem o segundo maior leito do país. Não tá nem 25% a 26% da capacidade. Ah. Assim,
Eu quero entender o que é que ele tá querendo fazer, né? E aí sobra pros músicos, Aí você vê comentários aqui, por exemplo, Ronaldo Boy, de Alagoas, comentou aqui, ó. Isso é malandragem. Aí ele, provavelmente ele tá falando do governador de lá. Pedro Big Panda, não tem lógica, infelizmente somos submissos a essa política. Perfeitamente, perfeitamente. É complicado. Mas eu já vou dando um aviso, amanhã a gente vai ter essa reunião dessa associação de músicos lá. A gente vai ter essa reunião da Associação de Músicos lá na secretaria aqui de Garanhuns. E a gente vai preparado. A gente vai com números. A gente vai muito bem ciente. Porque cada vez mais que isso vai passando, não tem lógica. Cria-se um lockdown para sábados e domingos. Tinha saído uma ideia, eu não sei se esse negócio é verdade. Quem comentou comigo, comentaram comigo aqui no meu WhatsApp, que o seguinte, que se eu não me engano, ia ter toque de recolhimento aqui. Como se as coisas já tivessem uma maravilha, né? Toque de recolhimento ainda por cima. Quer fazer o quê? Quer fazer a gente a gente preso? Tem uma lei, que é a mais básica de todas, né? Que abrange o ser humano como pessoa e como ser racional, que se chama Lei de Ir e Vir. Ninguém, nem autoridade, pode chegar e proibir uma pessoa de sair de um canto e pro outro, a não ser que a liberdade... como é que eu posso dizer? A não ser que a liberdade desta pessoa ameace a liberdade de terceiros. É o que acontece quando você vê uma pessoa, por exemplo, sendo presa. Por quê? Porque ela fez alguma coisa que ameaça a liberdade do próximo. Rouba alguém, mata alguém, etc. Exemplos aqui. Então, cara, é umas coisas que eu não entendo. Toque de recolhimento. Se esse negócio for verdade, mano. Ainda tá na fase do boato. Mas se esse negócio for verdade. Toque de recolhimento. Assim, eu tento entender. O que é que tá acontecendo. O que acontece na cabeça dessas pessoas que estão fazendo isso. Infelizmente, são as pessoas que nos estão representando, né? É complicado. Aí, meu bom parceiro Brick Panda, tu acha que essa lei interfere em algo? Se tratando de politicagem? Maneira nenhuma. Na lógica dele, é no final de semana que a doença se espalha. Mano, de onde ele tirou isso? De onde saiu isso? Pelo amor de Deus. Qual foi o cientista que fez um estudo dizendo que tem dias certos para um determinado contágio? Mano, eu peguei uma lotação esse final de semana, domingo. Foi, domingo, pra Coab 3. Cara, a lotação era pra estar em horário, assim, alto, porque fluxo de pessoas, né? Porque eu ainda ando de lotação, né? Uma era que tem Uber, um bocado de coisa, né? Ainda ando de lotação. Vez ou outra perdi. E aí eu fui, né? Eu fui de lotação pra lá. Cara, em horário que era. Eu era acostumado a pegar a lotação e tava cheio. Assim, final de semana. E não tava. Aí eu vou trabalhar. Eu tô fazendo parâmetro só aqui da cidade. Né? As outras cidades vão fazer a mesma coisa. Aí eu vou trabalhar na semana. Eu passo por uma outra lotação. Tá lotado. Tá abarrotado. E não adianta. Isso também. Agora, isso eu posso comprovar cientificamente porque teve estudo. Tem uma matéria, foi ano passado até. Que a máscara, só para os cientes, que a máscara, ela serve sim para proteção. Mas ela serve para proteção para você que já estiver doente.
não passar o vírus. Mas se... perdão. Mas se uma pessoa que estiver perto de você der um espirro, ou tossir, como eu acabei de fazer aqui agora, ou qualquer coisa que ela fizer, qualquer toque que ela fizer... perdão novamente. Tô com o ventilador ligado aqui. Ela pode sim, com contágio com a próxima passar. E se a forma dela de soltar, expelir esse líquido for através do ar, através de espirro, uma tosse, como eu acabei de fazer agora aqui, tem as arestas da máscara. Inibe um pouco mais. Inibe um pouco mais. Mas o contágio sai. Por quê? Porque oxigênio, ar, é algo que está em todo canto. A não ser que coloque uma câmera de pressão dentro de um ônibus lotado, morre todo mundo asfixiado, porque aí não vai ter ar. Tá entendendo a lógica agora? Vou ler mais uns comentários aqui, ó. Pedro Big Panda. Como se a Covid fosse a única doença existente no mundo. Ver também os metrôs na capitais, a classe musical é a que mais está sofrendo. Hinaldo Boy botou, se eles estão enchendo os cofres dele, né? Eu acho que é porque ele comentou uma coisa mais aqui pra cima e eu perdi. Assim, ó. Pois junho fica sem trabalhar por causa desses corruptos. É pronto. Deu o parâmetro do resumo aqui, os dois. O comentário de Pedro Big Panda e de Hinaldo Boy foram perfeitos aqui. Né? Como ele falou, eu falei agora dos ônibus. Tem as cidades maiores, Recife, por exemplo, com metrô. Né? Que é uma, querendo ou não, é uma aglomeração maior, porque o metrô é um dos meios de transporte mais rápidos, principalmente em metrópoles, né? Tal. Então, é a única pergunta que eu deixo no ar para quem estiver escutando ao vivo, para quem estiver vendo na live, para quem vê depois, para quem vê na reprise no meu canal. Qual é a lógica? Qual é o parâmetro para fazer isso? Tem a entrevista, olhem no YouTube, eu disse semana passada, eu vou dizer de novo. Olhem a entrevista do secretário do governo do estado, totalmente perdido, na hora em que a repórter, da Globo inclusive, porque querendo ou não, nem meteu o pau, mas tá metendo o pau um pouquinho. A Globo foi uma das que mais fez pressão psicológica em população em relação à doença. Não tô dizendo que a doença não existe. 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 A doença existe. Ela é séria. Tem que ser tratada. Mas se parar tudo, fechar tudo, se não morrer do Covid, morre de fome. Fome. Não entra na cabeça desses fela da mãe, né? Eu acho que porque, assim, a geladeira deles tá cheia, o salário tá cheio, a carteira tá cheia, né? Perdão, não é o salário já é cheio. Mas a carteira tá cheia, né? Pode ficar tranquilo em casa. Eventos, eu volto a repetir a minha opinião que eu falo toda semana aqui. Eventos de porte grande, que abrangem uma capacidade muito grande de pessoas, vamos supor... Ah, um evento aberto para 10 mil, 15 mil, 20 mil pessoas. Beleza. Beleza, eu entendo. Eu entendo. Um evento muito grande, pelo contágio que a doença é, eu entendo. Mas fechar bares no fim de semana, restringir horários, de tal hora a tal hora não pode... Evitar que músicos de pequeno a médio porte façam apresentações para poucas pessoas. Mas querer o IPVA pago, ele quer. O IPVA dele pago, ele quer. Né? Esse é o engraçado, o IPVA pago, ele quer. Bota blitz à torta e à direita aqui no estado. Garanhuns, eu nunca vi tanta blitz na vida. Eu nunca vi tanta blitz na vida em Garanhuns, é impressionante. Pra ter uma ideia de como Garanhuns... Eu tô falando só do parâmetro de Garanhuns. Eu tô tirando tudo pro Garanhuns. Eu não sei como é que tava do estado, mas eu tô tirando tudo pro Garanhuns.
Garanhuns, nos últimos anos eu tive... Eu sempre era parado em Blitz, mas era uma vez no ano, pá, tal, certo. Só em 2021 eu fui parado 3. Tá entendendo agora qual é a lógica? Governo inchado, governo inflado. Cada vez mais pra si e menos pro povo. Eu começo cada vez mais a ver, que aquele slogan do em cima do brasão, do novo brasão do governo do estado, é uma mentira deslavada. Sabe qual é o brasão, pra quem não sabe? Mais trabalho, mais futuro. Sabe qual é a lógica do governo? É menos trabalho e muito menos futuro. Essa é a lógica. Vamos lá, vamos ver os comentários aqui, ó. Naldo Boy, o que entra muita grana pro governo? Exatamente, essa já é uma carta cantada, ó. Muito tempo, parceiro. Já é de muito tempo essa carta cantada. O governo chega pra... E tem várias denúncias aí de pessoas que morreram de outras coisas e bota que era Covid. O governador chega no microfone aqui bonitinho, pra quem tá vendo no Instagram, né? O governador chega no microfone aqui bem bonitinho, do jeito que eu tô aqui, né? O secretário, pá, faz aquela coisa bem bonita, bota 3, 4 caras do lado dele, né? O secretário, no caso. Aí chega lá, bota lá aquela reca todinha do lado dele, né? Pra achar que tem segurança ali do que ele vai dizer, né? Quem viu o último, eu já denunciei também em outros programas também. Quem viu a entrevista dele completa, ele não dá um número. O cara não dá um número. Um. Ele só pega este dedo dele maravilhoso pra ver se ele levantava alguma coisa, pra dar uma porcaria de uma canetada, desculpa até a revolta, porque revolta realmente, pra dar uma canetada, certo? Eu vou dar uma canetada aqui. Dá uma canetada e pronto. Quantos leitos estão cheios? Qual é a porcentagem? Bora. O cara chega e pergunta. Qual é a porcentagem de leitos? Que tá ocupado, que tá desocupado. Bora. Aumentou quantos casos no estado? Qual a região mais afetada? Que precisa de mais cuidados? Vai fazer o que pelos músicos? Vai fazer o que pelos músicos? Vai fazer o que pra quem trabalha no setor de... Não é famoso, quem trabalha no setor de evento? Vai fazer o que pra essa galera todinha? Já tem músico desesperado começando a vender instrumento. Começar a carreira do zero. Muitos instrumentos que comprou com suor de muitos e muitos anos, ralando. E vai precisar vender. É incrível. É, como eu digo, revolta, faz você alterar a voz, porque é complicadíssimo, cara. É complicadíssimo. Nem os estados mais afetados, apertaram tanto o cerco como Pernambuco. Tá começando a fechar. Mas são os cientistas, são os detentores do que sabem, do que não sabem dizer, né? Impressionante. Então, não tem o que falar. Nós estamos sendo governados, por pessoas, e eu vou ter muita cautela no que eu vou dizer, que não estão sabendo o que fazer. Parecem baratas quando arrancam a cabeça. Vai pra um lado, vai pro outro, corre pra cá, volta. Isso aqui tava errado, vai pra cá, volta pra cá, bata aqui, volta. Barata tonta. Procurem, eu volto a dizer de novo, procurem a entrevista,
Pelo amor de Deus, procurem essa entrevista do secretário. E pela entrevista do secretário, você já mata a carta na hora. Tem uma pergunta que a repórter faz que eu não esqueço. Essa eu não esqueço. A repórter faz: mas secretário, se você pega um ônibus cheio e você não pode... E você tem aquela aglomeração ali, pá, e ela dá um arrudeio na pergunta também. Não sei se pra embananar ele ou não, que ele já embananar, fica naquele arrudeio, vai aqui, volta lá. E aí, velho, ele fica com uma cara, ele bota duas boticas de olho pra fora e fica sem reação nenhuma. Eu acho que ele esperava que não iam fazer esse tipo de pergunta pra ele. Ele achava que ia ser uma entrevista leve. A Globo ia dar uma passada de pano, pá. Engraçado. Sabe por que a Globo tá meio que começando a voltar atrás do que ela tava incentivando? Simples. Prestem atenção. Tá dando audiência? Tá. Mais gente em casa, pá. Por um lado, a Globo ia adorar a gente em casa. Pessoas em casa. Porque todo mundo ia estar na televisão. Ia estar assistindo a Globo. Ia estar consumindo os comerciais da Globo, né? Aí entra a questão. Se as empresas não têm dinheiro, se as empresas fecharem, se as empresas, continuarem nessa fase de lockdown ou trabalhando meio período, aqui, o dinheiro não entra, não movimenta. Então as empresas não têm dinheiro para divulgar. Porque isso é fato. Qualquer empresa, isso aqui é fato, isso é fato. Qualquer empresa, qualquer uma, você pode começar a empresa hoje. Se a empresa começar a dar cano, qual é a primeira coisa que é cortada da empresa? A divulgação. Entendeu? A primeira coisa que é cortada da empresa é a divulgação. Se a empresa não tem dinheiro para divulgar, obviamente ela não vai ter dinheiro para a rádio. Redes sociais, eu acho que é a coisa mais, barata que você tem pra fazer hoje em dia é a rede social, certo? Aí eu não boto. Mas não vai ter dinheiro pra rádio e muito menos pra TV, boy. Então é aquela coisa, ó. Quando começa a doer aqui, aí quer se movimentar. Vamos agora pra Garanhuns? Vamos agora pra Garanhuns. Sobre a notícia do empresário daqui da cidade, eu não vou entrar em nomes, mas eu soube a notícia do empresário daqui, que ele foi na Câmara de Vereadores aqui, e ele pegou e falou algumas boas lá e fez boa parte da Câmara aqui se mover contra o decreto. Eu, quando me mandaram isso no grupo aqui, eu fui logo seco. Eu digo, ele tá doendo no bolso dele. Vai doer no bolso dele, porque... Os horários que restringem ali, os horários que batem com o horário de movimento maior dele. Pra quem mora aqui em Garanhuns, sabe mais ou menos do que eu tô falando. É um dos bares mais conhecidos daqui. Se não mais, né? Já teve vários eventos aqui grandes e tal. E ele foi lá e ele justificou, pá, e deixou todo mundo maior a ele. Compreensível. Compreensível. Tá certinho fazer isso. Mas por que não fez antes? Por que não fez antes? Porque eu disse no ar. Ontem, lá. Por que não fez antes? Esperou bater no bolso, foi? Esperou a água passar do rego da bunda, foi? É isso. Se o povo não se mover, não se manifestar, não se contrariar a essa situação... Ouçam bem o que eu tô dizendo para depois dizer que eu tô dizendo errado. Se não se moverem, se não se mexerem, é disso a pior. É disso a pior. Porque fica cada vez mais óbvio que estamos sendo governados por secretários que não sabem o que estão fazendo. E por um governador que cada vez mais mostra intenções extra políticas.
É o recado que eu deixo durante essa semana para quem vai, para quem escutou aqui, para quem escuta pela Rádio CNT, pelo Instagram. É uma opinião de um músico. É a pura e simples opinião de um músico. Certo? Deixo aqui a minha indignação absurda com o que está acontecendo. Estressa um pouquinho. Vamos lá. 8 horas, 32 minutos. Vamos descansar, vamos ver, né? Web Rádio Pinho Madeirada. Olha aí. CNT FM 87,9. Nós aí pela rádio CNT FM 87,9 de Angelim pra região e pro mundo. Olha só, vamos lá, vamos dar uns alôs pra galera que tá chegando aqui. José Carlos, C-Story, André Oliveira, Marcelo Divulgações, Erissa Baby, cara, uma galera, Francisco Silvestre, Brianca Suane, Jamerson VT, Vinícius Toma Toma, Will Deblando, Vinícius Barbosa, Viviane Barbosa, perdão, Arisson Matheus. Mano, a galera que chegou por aqui, todos bem-vindos. Um alô pra galera de Ati, meu parceiro José Carlos aqui mandou. Um alô pra galera de Ati. Espero que a galera esteja curtindo o programinha do tio aqui. Todas as quintas, 8 horas da noite, a gente tem esse encontro marcado pela Web Rádio Que Madeirada, pela Rádio CNT FM, ok? Eu vou pra um pequeno intervalo, só ganhar uma canja aqui ligeirinho. Daqui a pouco eu volto. Na volta vai ter a canja do tio. E hoje na canja do tio, eu vou trazer aqui uma galerinha. Vamos lá. 8 horas 34 minutos. Daqui a pouco o tio volta. Agora você vai ouvir nossa web rádio também em sua caminhada, no ônibus e até em seu carro. Isso mesmo, basta instalar o aplicativo RádiosNet em seu celular ou tablet. É de graça. O RádiosNet é o mais leve e rápido aplicativo para se ouvir rádios online e está disponível para Android e iOS no site radiosnet.com. Você sabia que a internet aumentou o alcance das emissoras de rádio? Além de poder ouvir nossa rádio em sua casa, trabalho e no carro, através de seu smartphone, você pode nos ouvir também em qualquer cidade, estado ou país. Basta baixar e instalar o aplicativo RádiosNet em seu celular ou tablet. É de graça. O RádiosNet está disponível para Android e iOS no site radiosnet.com. Ouça também nossa rádio no computador e no celular através da CX Rádio. São mais de 30 mil rádios online do mundo todo. Com a CX Rádio, você pode salvar as suas rádios favoritas e ver as músicas que estão tocando no momento. O que você está esperando? Acesse já cxradio.com. Quer ouvir nossa rádio em seu celular ou tablet em qualquer lugar? Então baixe agora o aplicativo RádiosNet. São milhares de emissoras do mundo todo e você vai ouvir de graça. Muita música, notícias e esportes. O aplicativo RádiosNet está disponível para seu smartphone Android ou iOS no site RádiosNet. A sequência repetida e o movimento é viciado.
Mais uma da Groove Produções, olha aí, Bum Bum Merangue do Forró Trincado, do meu parceiro JB e Elvis Group. Tinha que ser eles, ó. tinha que ser esses homens pra fazer um negócio desse. 8 horas 38 minutos, olha lá, Luana Santos, baixo 383, José Carlos botou, canta Café e Amor, pô, bicho. Aí só em live, pô, não dá pra puxar aqui, sem nada. Stephanie Bazés, olha lá, a galera que chegou aqui pelo Instagram, todo mundo, sejam todos bem-vindos, beleza? Olha lá, 8 horas e 38 minutos. Cara, eu vou fazer aqui um merchan aqui, só o cara merece aqui pelo Instagram. Pra quem tiver pelo Instagram, cara, olha só, ganhei as máscaras. Eu acho que eu postei uma foto já, mas não tinha explicado, né? Ganhei as máscaras aqui, ó, da VP. É, VP Embalagens aqui, né? Nossa, aqui tá um nome aqui, né? Só que tá muito aqui, ó. Ateliê de costura e bordados, sob medida pra você. Fazer um jabazinho aqui, ganhei essas máscaras personalizadas aqui. Gostei demais. Máscarazinha aqui com a logo do tio, muito bacana mesmo. Adorei muito, beleza? Pra quem estiver curtindo aqui, eu vou passar minhas redes sociais aqui ligeirinho. Olha só, você quer curtir o trabalho do tio, vai no Instagram, bota lá, arroba Quinho Madeirada. Pelo YouTube, você bota Quinho Madeirada Oficial. Ou pelo computador, youtube.com/Quinho Madeirada Oficial. Se inscreve, que o tio, de hoje pra amanhã, creio eu, se Deus quiser, a gente chega na marca dos 5 mil inscritos. Aí, só não tem palminhas hoje aqui, mas tudo bem. 5 mil inscritos, a gente tá quase batendo nessa marca, graças a Deus, uma marca muito boa. Tô muito feliz mesmo por alcançar esse objetivo. 5 mil inscritos, cara, olha que massa, olha que legal, velho. 5 mil inscritos, muito bom. É difícil, eu vou fazer um mini depoimentozinho aqui agora. Difícil, comecei o meu canal, tinha mais ou menos coisa de um ano e pouco, mais ou menos. E aí eu fui lutando. Quando fiz o clipe domador, aí consegui um aumento maior de inscritos. De 100 eu pulei pra 200, e fui aumentando o número de inscritos até chegar nos 1000 em setembro do ano passado. E aí a felicidade foi total. Eu muito feliz. E cara, em quase 6 meses eu consegui quadruplicar a marca, né? Já 5 mil inscritos, cara. Ou seja, felicidade muito imensa. Eu agradeço a cada um que se inscreveu, a cada um que é inscrito, que vê um vídeo novo meu, vai lá assistir. Tem que seja um minutinho, dois minutinhos. Tá fazendo o meu canal crescer e tá fazendo com que eu consiga chegar também nas 4 mil horas, que são o único empecilho agora que tá fazendo com que o canal comece a ser monetizado. Falta só essas 4 mil horas, já tô com um número muito bom, bem razoável, mas ainda não é o suficiente, né? Então, vamos conseguir bater essa marca aí. Uma hora ou outra a gente tá batendo essa marca, né? Tô muito feliz por tudo que tá acontecendo, por tudo mesmo. Muito obrigado a você. De hoje pra amanhã eu acho que eu marco essa marca muito bacana mesmo. Olha lá, vou repetir novamente, amanhã vamos ter uma reunião muito importante. Meu parceiro Edson Play, ele infelizmente não veio pra gente bater um papo aqui, mas ele explicou o porquê. É aquela coisa do bolso, né? É aquela coisa do bolso. Felizmente o bolso já começa a apertar, o caldo começa a faltar, né? Porque querendo ou não, os músicos tinham alguma reserva, né? Mas é aquela coisa, uma hora a fonte vai acabar. Aquela reserva que fez, de músicos que cantaram por anos, vai acabar. Eu vi um depoimento de um sertanejo, eu esqueci, eu acho que foi... É daquela dupla, Fernando Sorocaba.
Ele deu uma entrevista que foi muito impactante, né? Ele disse o seguinte, que tem músicos sertanejos que estão já começando a passar dificuldade. Ele conhece alguns. Mas, infelizmente, a maioria dos músicos, eles... Como é que eu posso dizer? Eles querem dizer que tá tudo bem, que não tem nenhuma dificuldade, que não tá nada acontecendo. Muito por quê? Por conta da imagem. Fica difícil. A pessoa até compreende por um lado, porque a imagem se liga muito à parte financeira, né? Então, tem músicos que lutam demais pra ter aquelas coisas, mas não ganha tanto dinheiro quanto você imagina. Então, quando o caldo começa a engrossar, né? Acontece isso. Então, ele deu essa entrevista dizendo que já tem músicos com dificuldade. Porque uma hora a fonte acaba, não vai ser pra sempre. A não ser os músicos que acabaram antes da pandemia começar, acabaram no auge, com muitos shows, ainda vão ter um caldo por mais tempo. Mas aqueles músicos que já estavam começando a dar uma caída na carreira, ou músicos que já estavam numa carreira um pouco já, entrando naquele processo decadente, o que acontece? É natural. Perdão. É natural. Os músicos, eles têm eles conseguem subir, eles chegam num determinado nível, mantém. E aí é que é a parte mais difícil. Eu acho que essa é a parte mais difícil, se tratando e se partindo pro lado musical. É difícil quando você começa... nessa parte e não consegue se manter. Eu já vi várias entrevistas de músicos grandes que dizem que, assim, é mais fácil você conseguir chegar ao sucesso do que você manter o sucesso. E aí tem muitos músicos que se repaginam, tem muitos músicos que saem daquele nicho que conseguiu chegar e consegue e vai pra outros e tal. É isso, é nesse ponto que eu queria chegar, né, no caso. Realmente é complicado o que está acontecendo no país inteiro. Os músicos, eles vão penar ainda muito, muito. Porque eu gosto de ver muitas matérias, eu leio bastante. Por incrível que pareça, eu leio bastante. Eu procuro muitas matérias para ficar mais atualizado. Livros, eu também gosto de ler. Dei uma paradinha um pouco, muito pelo tempo. Mas eu passei, eu fiquei de março do ano passado, eu voltei a trabalhar agora. De abril, foi maio, quando fechou o comércio totalmente, né? Eu me lembro que eu fiquei de maio, foi quase um ano eu fiquei parado totalmente, eu fiquei coisa de 3 meses. Mas depois eu fiquei meio período trabalhando na parte da manhã até dezembro. Em janeiro eu peguei férias e fiquei janeiro e fevereiro trabalhando no meio período. E voltei a trabalhar o dia todo. Aí por tempo realmente dificulta de você estar ali lendo toda hora. Mas eu li muito durante esse período, matérias, tudo mais, livro também foi interessante. Assisti documentários, eu me informei bastante. Foi um tempo que eu tirei pra mim, foi muito bom. E aí, cara, matérias falando sobre já alguns com dificuldade, músicos já com algumas dificuldades. Só coisa assim. E difícil o período que tá passando, o período que tá acontecendo. Muito difícil mesmo. Só Deus na causa pra gente. E é como eu deixei a frase que eu toda vez eu começo o programa, né? Guardei ela pro finalzinho do programa realmente, porque é a frase que coloca ali a pá de cal na situação que nós estamos vivendo no momento, né? Se você planta o bem, você colhe o bem. Eu acho que essa é a frase que consolida tudo isso que eu tô falando, porque realmente é complicado, muito complicado o que tá acontecendo no estado de Pernambuco. A gente compreende, eu volto a repetir mais uma vez, a gente compreende que a doença existe,
É séria, é séria. Mas não pode se cegar para uma classe. Não pode se cegar para uma classe. Por mais que os governantes tentem se cegar, não pode cegar, porque a gente vai se mover. E cada vez mais, mais músicos de experiência maior, de tempo maior de sucesso, estão crescendo e estão começando a se posicionar em relação ao que está acontecendo. Eu acho que é isso que tem que ser pautado, é isso que tem que ser colocado. Eu acho que é isso que primordialmente tem que ser visto pelos nossos governantes. É uma classe muito grande. Volto a dizer o que eu disse semana passada. É uma classe muito grande. É uma classe que está sofrendo. É uma das classes mais bonitas do mundo. Porque músico, só sabe quem é músico, né? É um prazer você ter um talento musical, seja cantando, tocando, e você espalhar o seu talento para as outras pessoas. Espalhar a música, espalhar a alegria. Só sabe realmente quem é músico. Então fica difícil. Fica difícil. Quando você tem uma classe inteira que não olha. Aliás, quando você tem governantes, vários governantes que não olham para uma classe inteira. Complicado. Complicado, muito complicado, realmente. Mas manter a esperança, porque vemos aí uma luz no fim do túnel. Essa reunião que vai ter amanhã, inclusive Edson entrou aqui agora. Top Trancer entrou aqui, Dani Bernardo também, sejam todos bem. Jocelyn Judite, Ronaldo Nascimento, Marlon Alves, Vi Araújo, Jean Carlos. Uma galera chegou aqui pelo Insta. Difícil. Numa situação e num momento que estamos vivendo, muito difícil. Literalmente, né? Mas manter a fé. Que eles vão olhar por nós, eles vão fazer o que é certo. Ninguém tá pedindo. Eu vou reiterar novamente o que eu falei no programa passado, eu vou dizer de novo. Ninguém tá pedindo aqui pra que voltem os eventos. Ninguém tá pedindo pra que voltem os eventos. O que a gente está reiterando é, primeiro, o erro banal de secretários e governantes que estão fazendo vários lockdowns, vários decretos, sem uma noção científica, sem um embasamento científico, apenas estão fazendo por politicagem. Apenas estão fazendo por politicagem. Para politicagem, só. Não estão fazendo um por embasamento científico. Dizer não, vou chamar aqui uns dois, três especialistas na área de saúde para tentar entender aonde é que está o erro aqui. Qual a forma, o contágio fica maior aonde e tal, pra gente tentar criar uma base de um decreto em cima disso. Não, é ou fecha tudo, ou bota tudo pela metade, ou não pode fazer nada, ou não pode fazer aquilo. Cara, errado. Muito errado. Mas bizonhamente errado. Eu prego bastante para que isso tudo se resolva. Porque é complicado. Vai ser complicado. A gente vai passar por dias de sombras se continuar desse jeito. Por isso que eu volto a dizer em relação à questão da população. A hora de se mover é agora, porque tá no início. No futuro, pode abranger várias classes. E aí é onde a situação embaça. Vamos lá. Vamos manter a fé. E vamos embora. 8 horas 52 minutos.
Aqui na Mais Ouvida, a noite é sua! Boa noite! CNTFM! Aí. Vinhetinha da CNTFM. Aos poucos eu vou dando uma organizada aqui na situação, mas aí. Lembrando o seguinte, nesse próximo sábado tem live. Tem live, vou fazer a live dos amigos com o Edson Play. A gente ainda tá combinando tudo direitinho. Acho que daqui pra amanhã a gente já começa a dar uma divulgada. É o que resta. É o que resta. A gente tá nessa situação aí. É o que resta, pelo menos, pra gente manter um pouquinho mais perto do público. Pra gente ficar um pouco mais perto de vocês que gostam do trabalho da gente. A gente fazer o mínimo é uma live, né? A gente que é sempre acostumado a eventos, a fazer coisas pra multidões, pra várias pessoas. A gente agora é obrigado a ficar um pouco longe de vocês, mas pelo menos as lives faz com que a gente fique mais perto. Então, eu acho que é bom as lives acontecerem. E que bom, cara, que a galera tá começando a voltar às lives também. Aos poucos, você vê uma live de um aqui, de um músico ali, outro já tá marcando data de live, outro já tá fazendo ali, pá. É bom voltar esse período de lives, porque faz com que os músicos fiquem mais próximos, né, da população. Eu acho isso muito, muito bom, acho isso muito bacana, realmente, fico muito feliz, porque pelo menos é a única coisa que nos resta, né. Então, volto a dizer, nesse sábado, fiquem de olho nas redes sociais do tio aí, Facebook, Instagram. Fique de olho, se confirmar mesmo a live desse próximo sábado, vai sair todas as informações com horário, com tudo certinho pra vocês. Estamos combinando também uma outra live muito bacana, a gente tá combinando, Made in Roça, a live no sítio, a gente vai ver, vai ser mais na frente. Coisas que eu e Edson a gente inventa de primeira, mas a gente vai ver, isso é mais na frente, bem mais na frente. É uma live muito bacana, assim, um estilo mais... de sítio, pá, vamos ver. Isso é bem mais na frente aí. Meu parceiro Zolin Smith mora aqui próximo a Garanhuns, né? Tem um sítiozinho aqui dele próximo a Garanhuns. E cedeu as portas pra que se a gente quiser fazer uma livezinha lá, né? Vamos ver. Muito feliz. 8 horas 55 minutos. Bom, o que a gente tinha pra falar durante essa semana, tá falado. Fiquei muito feliz com a sua companhia aqui. Lembrando, você que ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva no meu canal. Graças a Deus, de hoje pra amanhã a gente bate a marca dos 5 mil inscritos no canal, uma felicidade muito grande. Eu tô aqui, chegou, tô naquela ansiedade de bater logo essa marca. Então você vai lá aqui, o Madeirada Oficial, se inscreve. Já estamos pertinho dessa marca, graças a Deus. Se você já é inscrito, vai lá nos vídeos, mete um like, mete um curtir, compartilha, ajuda a gente a crescer. Lembrando que o programa Noite do Tio tem suas reprises nas sextas-feiras, nesse mesmo horário, às 8 da noite, através do meu canal do YouTube, beleza? A gente tem aí esse encontro. Mas na frente, no futuro, a gente vai começar a trabalhar pra gente fazer as lives do programa Noite do Tio ao vivo. Mas aí, eu tô pensando em mais na frente a gente fazer a rádio da... o canal da Web Rádio Quinho Madeirada no YouTube, pra quem quiser ver ao vivo as músicas, 24 horas, 100% dos músicos aqui de Garanhuns e da região. É uma proposta que eu tenho, mas ainda muito pro futuro. Mas a rádio tocar 24 horas no YouTube. Então imagina aí. Imagina aí, bichão. Fora o programa Noite do Tio também, às quintas-feiras, às 8 horas da noite. Então lembrando assim, você... muito obrigado que curtiu aqui pelo Instagram, você que curtiu também pela Web Rádio Quinho Madeirada, pela Rádio CNT-FM de Angelim, muito obrigado. Estamos chegando aos pouquinhos pela Rádio CNT. Meu muito obrigado, meu parceiro Rayantso, todo programa, se possível, eu mando um alô pra você, porque seu programa é... aliás, seu programa não. Seu programa é, inclusive, em todas as tardes na Rádio CNT-FM. Eu vou pegar a programação direitinho pra passar pra galera, beleza? Vão ouvir muito ainda falar sobre a Rádio CNT, a galera aqui de Garanhuns, beleza? E também pela Web Rádio Quinho Madeirada, lembrando, Web Rádio Quinho Madeirada é 24 horas música dos músicos de Garanhuns e região. Você que quer ter sua música aqui tocada na Web Rádio, entre em contato comigo,
Instagram, bota lá, arroba Quilmadeirada, e a gente vai ter o prazer de colocar a sua música aqui pra tocar 24 horas, beleza? Muito feliz mesmo, 8 horas, 57 minutos, o tio vai ficando por aqui. Semana que vem, quinta-feira que vem, a gente tem um novo encontro marcado. Lembrando o seguinte, olha só, hoje é 4 de março, só pra encerrar aqui rapidinho, hoje é 4 de março. Dia 18 de março, provavelmente, Ray Anderson Neves, o locutor estourado aqui da Rádio CNT, vai bater um papo comigo aqui, vai vir aqui conversar aqui nos estúdios improvisados da Web Rádio Quilmadeirada. Pra você que tava pelo Instagram, muito obrigado também. Minha esposa acabou de entrar aqui, olha lá, acabei de olhar aqui pro Instagram, acabei de ver. Lembrando, ela está fazendo aniversário hoje, eu até fiz um post aqui no Instagram, um beijo pra ela. Lembrando que eu amo muito a esposa, minha esposa, né, mãe dos meus dois filhos. Eu tô um pouco gago hoje, né, eu tô tentando falar uma coisa, eu entro em outra, né. Então, muito obrigado a você, o tio vai ficando por aqui. Quinta-feira que vem, a gente tem um novo encontro marcado a partir das 8 horas, pela Web Rádio Quinho Madeirada, às 8 horas, pela Rádio CNT FM, sempre às quintas, logo após a Voz do Brasil, beleza? Eu vou ficando por aqui, o tio vai agora embora com uma das músicas de trabalho do tio. Deixa eu botar aqui, deixa eu achar aqui, que tá aqui deixando tudo. Olha aqui, aí sim, o tio vai ficando por aqui. Até semana que vem. Fui!